barrinha de cereal, uma fruta, um copo de leite, iogurte. Aquela salada de fruta. Olha, que isso é demais. Essa que me chama a atenção, uma coisa assim de... Ele é bárbaro. Você não consegue ver. Eu chegando em São Paulo, já vou comprar um livro dele. Eu não comprei aqui porque é caro. Ah, eu comprei. Livro aqui? Ah, é caro. É caro. Porque esse mas esse livro é um livro que não se joga fora, né? Que eles guardam, né? Porque é lindo demais. Ok. Não é qualquer livro. Não é qualquer livro. Olha aqui. Ah, isso tá tudo lindo. Você sabe aquelas árvores... Pinheiro? Não, aquelas árvores que ficam... Um carro entra por baixo. Entra por baixo. Acho que é cipreste, esse lugar aí. Da sequoias? É. Não, da sequoias não. Não? Eu fui nesse aí que a maioria das fotografias eu acho que é dali. Vê se fala de onde é. Que desse dessa região. Fala, vê um título. Não tem? Sim, tem. Não, Yosemite, não, Grass, não, ele põe títulos, né?